Salve, salve, rapaziada, tudo bom? Aqui é Ari Chotoá e hoje vou fazer aqui alguns anúncios aqui pro nosso canal. Primeira coisa que eu gostaria de anunciar a vocês é que esse ano eu tive uma rotina muito pesada nesse início do ano de trabalho na faculdade, trabalho nas escolas, então ficou muito complexo manter a rotina de postagens que eu costumava fazer aqui no canal. Então o que que acontece agora com uma reorganização dos horários? Eu consegui gravar alguns vídeos, eu vou ter um tempo muito maior para poder me dedicar ao canal. Eu estou retornando com força total a nossa proposta antiga do canal. Então o que acontece? Eu reativei as nossas campanhas, nós já estamos finalizando a campanha do Império Bizantino. Você vai ver semana e a próxima o fim da campanha do Império do Oriente. Massília, que o pessoal tanto pede, já foi gravada. Essa semana tem vídeo de Massília. Campanha de Esparta também, a gente vai finalizar a campanha de Esparta e vamos prosseguir a campanha dos Geats e a campanha dos Hunos. Ao mesmo tempo, também gostaria aqui de anunciar que nós vamos diversificar a programação. Essa semana a gente vai estar aqui, ó, jogando The Witcher 3. Meu amigo, vai ser espetacular, no talo, gráficos totais, você vai ficar apaixonado pelo jogo. Nós vamos trazer para o canal do Ares Rotawa. Ao mesmo tempo, a gente vai voltar com a série do Shadow of Mordor, que muita gente pediu. Então nós vamos retornar com essas duas séries e em breve nós teremos o Batman, também aqui o novo jogo do Batman aqui no canal. Aproveitando aqui, eu também gostaria de dizer que nas férias nós vamos começar uma campanha de Crusader King 2 e Europa Universalis 4. Para a galera ficar perplexa mesmo, uma programação completamente diversificada para todos os gostos. E eu gostaria de convidar vocês a curtir nossa página no Facebook, Ari Chotoá. Nossa página, um espaço do nosso canal, um espaço exclusivo para o canal, um espaço onde você pode acompanhar todas as postagens que nós fizemos. E aqui você está vendo tudo que você pode imaginar sobre o canal, curiosidades históricas, gravuras, imagens, postagens, onde o pessoal pode interagir. Aqui, Luiz, um inscrito sempre presente, pedindo uma Massília, mas pode sorrir, Luiz, vai ter uma Massília essa semana. Então, assim, você pode acompanhar imagens, você pode acompanhar tudo, tudo que você imaginar, entendeu? Um espaço onde você interage diretamente comigo, onde eu estou sempre online, onde a gente sempre pode conversar. Aqui, uma tirinha sobre qual deveria ser o novo jogo do Total War, sobre a questão do Warhammer, que a gente vou deixar mais para frente. Por que eu vou falar de Warhammer mais pra frente? Porque a gente não pode jogar um jogo antes de ter mais informações. Eu não vou cair no erro de falar se vai ser bom ou ruim sem antes ter um gameplay, sem antes eu poder testar esse jogo. Então, assim, é muito difícil mesmo você avaliar um jogo se vai ser positivo ou negativo. Quem faz isso faz totalmente chutando. Não tem como falar, ah, o jogo vai ser bom. Não sei. Não tem data, provavelmente só vai ser no outro ano, em 2016, talvez 2017. Então é muito complicado. Então, assim, eu vou esperar mais informações para falar do Warhammer, porque senão vira chutódromo, e chutódromo não é comigo, entendeu? E ao mesmo tempo abri o convite aqui pro grupo Roma 2 Total War, o maior grupo, o maior espaço de Total War em português, mais de 1.300 membros. Você pode entrar, Roma 2 Total War tá aqui. Você vai ver onde as postagens elas se diversificam, você pode acompanhar aqui no espaço também, né? E onde as pessoas perguntam desde questões do jogo em si, qualquer Total War, até questão de hardware, se roda, não roda, questão de mods, tudo que você pode imaginar, Roma 2 Total War vai te responder. Então, meu amigo, você que está no Facebook, você quer diversificar, você quer interagir, meu amigo, só existem dois espaços que você vai ter total liberdade, você vai interagir com a grande massa da comunidade. Roma 2 Total War, o maior grupo que você tem de Total War aqui. 92 novos só essa semana, rapaziada, ó, 1.300 pessoas. E, meu amigo, se você quer acompanhar o Ares, aqui, olha, Ares Total War. Nosso grupo, nossa página no Facebook, só digitar, os links estão na descrição do vídeo. Então, rapaziada, é isso aí. Gostaria de agradecer a vocês aí que estão contribuindo para o crescimento do canal. Muito obrigado, um forte abraço e terça-feira, meu amigo, não perca, The Witcher 3 no Ares Total War. Fui!